Resolução de exercícios. O que foi, Stephanie? Assustada por quê? Porque essa aqui, a sala tava toda em silêncio, aí do nada o professor começou a falar, eu tive um susto. Tá bom. Bom, hoje a gente fecha a parte de exercícios, tá? E amanhã a gente faz uma atividadezinha no Google Forms, tá? Caso vocês precisem aí de alguma ajuda na bimestral, tire um 6, né? Tem essa atividade pronta aí para salvar vocês. Beleza? Deixa eu só abrir aqui o que eu quero, né? Vamos lá. Alguém lembra qual foi a questão? Yasmin? A Yasmin tá aí, tá? Deixa eu ver se a Yasmin tá. Não sei se a Isabelle tava ontem também. Qual foi a questão que eu parei? Yasmin, por favor. Acho que eu resolvi umas quatro questões. Não lembro, tá bom. Então, vou fazer o seguinte, vou botar atividade, a primeira questão mesmo. E aí, dá para resolver isso daí? Lei dos gases. Então vamos lá, né? Vou resolver aí a questão 1. Qual a fórmula? Digo na hora. Certo recipiente tem capacidade de 6 litros, contém um gás ideal P1. Tá bom. A fórmula é essa daqui, ó. Lei de Boyle. P1 vezes V1 é igual a P2 vezes V2. Tentem aí. 3 minutinhos para vocês tentar. Vai, Stephanie. Bora, mãos à obra aí, viu? Para vocês pararem hoje não. Bora, Larissa, Bia, Isabelle, Gustavo. Gustavo não tá por aí não, né? É o Ângelo. Bia. Tá, tente aí. 3 minutinhos para vocês tentar. Não, tente. O negócio é tentar. Pode ficar só olhando para mim. Stephanie vai tentar também. Cadê a Larissa? Bora, Larissa. Isabelle também. Pega uma folhinha aí e começa a rabiscar. Cuida.
Enquanto isso, eu vou entrando logo aqui na sala. Tá tentando aí, Stephanie? Dez vezes seis, Pedro. Isso, Stephanie. Eu sabia que saía alguma coisa. Vá, termine. Isso, Bia. Tem que descobrir o 2. Vai, o P2. Cuida. Quero só a resposta para me resolver. Sabia que vocês não estavam só me ouvindo. Vou botar vocês para trabalhar comigo agora também. Senão eu não dou ponto extra para ninguém. Vamos lá. Esse é a multiplicação. Não, meu deu esse. Tentei. P2 é 60 vezes 3 deu 210. Tá, peraí. Não é vezes, Stephanie. O 3,5 não está multiplicando o P2? Ele passa dividindo. Fica 60 dividido por 3,5. Né? Já gostei? Já ganhei meu dia. Só em você estar participando. Vai dar quebrado? Sim. Vai. Dezessete e pouco. Bora ver, né? Fazer aqui. E se ao menos vocês acertaram aí. Ah, mas tá bom. Só em ter participado já é muito pra mim. Já agrada. Certo recipiente de capacidade 6 litros, volume 1, 6 litros. Contém o gás ideal à pressão de 10 atm, P1, 10 atm.
Qual será o valor da pressão final? Qual será o valor da pressão final se o recipiente for reduzido em 3,5 litros? Então vai ficar P1 vezes V1 é igual a P2 vezes V2. O P1 vale 10, o V1 vale 6, o P2 é que eu quero e o V2 vale 3,5. 10 vezes 6 dá 60, igual a P2 vezes 3,5. P2 vai ser igual a 60 dividido por 3,5. 60 dividido por 3,5 dá igual a 17,1. 17,1 ATM. E aí, isso é difícil? Não muito, só a parte de colocar os números no lugar. Mas, professor, minha fórmula, meu cálculo estava certo, tirando a parte que eu errei. Tava, você fez todo Coisa. perfeito. Viu? Ah, tá. Parabéns, O você e a Bia aí. difícil é dividir, porque é número com vírgula e complica. É, aí a sugestão é você tirar a vírgula, viu, Bia? Ó. Mas aí como você tá em casa, eu sei, talvez, eu sei que vocês não usam calculadora, mas em casa, né? Possivelmente vai estar usando. Mas eu faria assim, ó. 6 multiplicaria por 10 aqui e por 10 aqui, ficaria 600 dividido por 35. Entendeu? Fica mais fácil. Você pode fazer isso também, tá bom? Deixa eu botar aí a resolução no chat. P1. Fazer o seguinte, vou pegar meu teclado virtual ali. Pera aí, só um minuto. Tecladinho aqui que é mais rápido. P1 vezes V1 é igual a P2 vezes V2. Aí o P1 ficou 10, o V1 ficou 6, igual ao P2 vezes 3,5. Então ficou 60 igual a P2 vezes 3,5. P2 ficou igual a 60 dividido por 3,5. P2 ficou igual a 17,1 ATM. Pronto. Aí a resolução da nossa primeira questão. Vamos para a segunda. Isso, Bia, é assim que eu quero. Mesmo o foco da aula presencial. Está muito distante, estou gostando não. Tá aí a segunda. Olha, Yasmin também, viu? Voltar no foco da aula presencial. Você, Bia, todo mundo, né? Na verdade, vocês eram cruel, participavam de tudo. Bora cuidar, você não deixa o sono bater, não.
Isso, já é outra fórmula. Deixa eu botar a fórmula. Vou botar logo a fórmula aqui para vocês. Olha, aí ele só trabalha com volume e temperatura. Então, vai ser V1 sobre T1 igual a V2 sobre T2. Agora, tem um detalhe. Você vai ter que transformar a temperatura que está em grau Celsius para Kelvin, tá? Então, toda a temperatura que tiver em grau Celsius, você vai somar mais 273. Aí, depois, joga na fórmula. Primeiro, transforma logo a temperatura que está em grau Celsius para Kelvin. Só somar mais 273. Depois, joga na fórmula. Vai, tempozinho para vocês aí. Vou explicar de novo. Pega a temperatura que está em grau Celsius. Por exemplo, lá na questão está 27. Aí você vai pegar 27 mais 273. A outra, 47. 47 mais 273. Pronto, achou as temperaturas, aí joga na fórmula. Ele quer que você calcule o V2. Viu? Tente aí, vai lá. 5 minutinhos. Isso, Bia. Isso. Isso, aí descobre o V2. Bia não, Stephanie, né? 5 sobre 300 igual a V2 sobre 320. Isso aí. Lá em cima, Bia, né? 543 não é. 27 mais 273. E aí descobre o V2, exatamente, Stephanie. Como é aí? Professor, é para dividir, né? Você vai 300 com 5. Você vai dividir. O que que você vai fazer? Você multiplica aí. Você vai fazer o seguinte: não ficou 5 sobre 300 e V2 dividido por 300, não foi?
Você multiplica na forma de cruz, entendeu? Ah, entendi, entendi. Multiplica na forma de cruz, vai, tenta aí. Vou já fazer ela. Multiplica ou divide na forma de cruz? Multiplica, multiplica. No final que você vai dividir. Ah, tá certo. Também não sei se tá certo, não, mas eu tentei aqui. Tá, não tem problema não. Deixa eu olhar aqui. Como é que ficou? Ficou quanto a resposta? 2,6? É, eu multipliquei o 300 vezes 2, né? Porque não tem como explicar em forma de cruz. É. Aí deu. Um deu 600, o outro deu 1.600. Aí eu dividi. Tá bom, 1.600 bora, dividido por bora ver. E o 600. teu, Stephanie, deu quanto? 19.200? Tá, eu vou fazer. Acompanha comigo aí a resolução na. Acompanhe comigo a resolução aí no vídeo. Segunda. Como vocês já calcularam para mim a temperatura, deu 300 e deu 320, né? Então ficou V1 sobre T1 é igual a V2 sobre T2. O V1 foi 5, né? Sobre 300. O V2 aqui eu quero sobre 320. Multiplica na forma de cruz. Fica V2 vezes 300. 320 vezes 5. Dá 1.600. V2 vai ser igual. 1.600 dividido por 300. Corta, né? O zero. 16 dividido por 3, que dá igual a 5,3 litros. Tu ainda foi que eu tirei esses 600. Não sei. O teu deu quanto, Bia? Tinha dado 2,6 porque eu dividi 1.600 com 600. Ah, o erro foi aí, né? Esses 600? É porque eu multipliquei 2 vezes do 320 e 5 vezes 300. Mais 2, não é 5 não, em cima? Daí falta eu tirar esse 5. Do lado da questão. Ah, é. Tem na Ó, questão. 5 litros, ó. É porque eu esqueci do 5 da questão. Ó, 5 litros, ó, da questão. Ficou 300 vezes V2, 5 vezes 320, entendeu? Entendi. Tá bom. Vou botar a resolução aí no chat. Vamos cuidar. Bora, Yasmin. Isabelle. Mas tá bom, já tô gostando. V1 sobre T1. Opa. V1 sobre T1 é igual a V2 sobre T2. Vai ficar 5 sobre 300
igual a V2 sobre 320. Aí vai ficar V2 vezes 300 igual a 320 vezes 5, né? 320 vezes 5. V2 vai ser igual a 320 vezes 5 dá 1.600 dividido por 300. V2 vai ser igual a 5,3 litros. Show de bola. Alguma dúvida? Obrigado aí, a Stephanie e a Bia também, que estão tentando resolver. Vamos à próxima, né? Terceira. Stephanie, fórmula da terceira. Por você nunca rezei tanto, viu, Stephanie? E Bia, Isabelle, Larissa, Guilherme. Por você nunca rezei tanto. Opa, desculpa, que eu botei errado. P vezes V é igual a N. Vezes R vezes T. Por você nunca rezei tanto. Ou Tomé, eu ainda tô em dúvida na outra. Diga aí, qual é a dúvida? Esses 320 vai pra onde? Porque não some o 320, é só o 300 e o 1600. Espera aí, bora aqui. Vamos lá. Deixa eu voltar aqui, ligar aqui a câmera. Até aqui, tu entendeu? 5 sobre 300, V2 sobre 320. Entendi. Pronto, Tá, eu agora vamos entendi. lá. Vamos lá. 300 vezes V2 está aqui. Certo? 300 V2. Ah, eu tava 320. multiplicando 300 com 5. Não, o 300 com V2. 300 vezes V2. Tu vai multiplicar com 5, 320. A multiplicação não é forma de cruz? 320 vezes 5, que dá 1.600. Aí o 300 está multiplicando, ele passa dividindo. Fica 1.600 dividido por 300, que dá 5,3. Peraí, repete de novo, que eu me perdi de Repito. novo. Vamos lá. 300 vezes V2 está aqui. 300 V2. Tá. 320, 320 vezes 5, 1.600. Até aí, tá ok ou não? Ah, tá bom, entendi, Pronto. entendi. Aí o 300 está multiplicando, passa dividindo. 1.600 dividido por 300, 5,3. Ah, eu entendi, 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 entendi. Pronto. Tentem fazer Tá. agora a terceira que eu coloquei aí. Fala, Bia. Não, valeu, obrigada. Ah, de nada, meu amor. Arrocha o nó aí na terceira.
Terceira, alguém conseguiu? Dá para fazer? Eu ainda estou decifrando aqui a fórmula, como Tá, o P é de pressão, o V é de volume, o N é o número de mols, o R é a constante e o T é a temperatura. tá bom. Mas esse asterisco é o quê? Multiplicação, Vezes, soma? o asterisco é a multiplicação. Ah. Égua, 12h15 já, falta só 5 minutos. Vou resolver logo. Quando for da terceira. Não, mas aí a gente tem a terceira. Ah, tem a aula depois do intervalo, não tem pressa não, então. Tenta aí fazer. O N é o quê? Número de mols. É porque tem um N e um R. O R é a constante, ele já deu valor também na questão, pode ver aí. Tu viu? Não, vi não. O valor do R tá lá no final, dados. O valor do N, Bia, tá escrito assim, mols. Alguma coisa de mols. Ah, entendi. Pronto. Cadê você, Stephanie? Você estava onde? Sei que tu tava na sala, mulher. Aí a terceira. A fórmula é essa daqui, ó. O do lado direito, quando passa, né? Que é o número de mols, mas sei lá o que, divide, né? Como é, Bia? Onde tá esse número de mols? É, você divide, né? Depois. Tu multiplicou o número de mols com R? Vai, eu vou multiplicar. Tem que multiplicar primeiro, para depois dividir. Quase uma mamãe aí, a Stephanie. Mas é isso mesmo, Stephanie. Tem que ajudar a irmã. É irmão ou irmão? Irmão, né? Pronto, essa questão aí. Conseguiu, Bia? Só para a gente finalizar. Consegui, não. Vê se tua montagem ficou assim, ó. Mostrando aí, ó. Ficou assim.
Pronto. 3 vezes 4 dá 12. 1,4 vezes 0,082 dá 0,1148 vezes t. Aí o Na t vai ser. parte. É porque eu tava multiplicando, aí eu ainda tava no 11, eu ainda não tinha feito 48. Ah, entendi. 12 dividido por 0,1148 dá 104,5K. Mas eu vou botar a resolução dessa daí na próxima aula, tá bom? Pessoal, coloca o número de vocês. Gostei da aula, pelo menos vocês participaram. Não todo mundo, mas participaram, né? For na próxima aula, depois do intervalo, participem, tá bom? Cheiro. Saindo. Boa tarde, meus queridos. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde, Stephanie. Só um instante, tá, Larissa? A chamada a gente vai fazer pelo diário, tá certo? Aí você vai responder pelo diário, tá? Boa tarde, Bia. Boa tarde, Yasmin. Pronto, eu só abrir aqui, tá? Aí você vai respondendo presente, eu tô aqui, tanto faz, tá? Aí depois a gente conversa o que é que a gente vai ter hoje. Pessoal, vamos lá, tá? Ana Beatriz. Presente. Pode, ó, se vocês quiserem, vocês podem colocar no chat também. E você vai respondendo, Stephanie, tá? Porque eu não tô com acesso ao arquivo do chat, então eu não posso olhar depois, então eu tenho que preencher agora, tá bom? Ângelo. João não tá, né? Rutsa Ellen. Antônio Guilherme. Antônio Cauã. Cecília. Até o Guilherme. Cecília, alguém tem alguma notícia da Cecília? Acho que ela tá tomando muita falta. Larissa. Larissa, eu vi que tava ali. Roger. Roger não tá. Gustavo. Yasmin, Yasmin, eu vi. Isabelle Almeida. Presença. Mas Isabelle não tá. Isabelle Almeida, Isis Lara. Não tá. Isis. Caroline. Caroline Lima. Pronto, eu vou tentar justificar aqui, tá? Vou colocar aqui um FJ aqui para ele. Entendi. Justifiquei aqui, tá? Letícia. Presente. Lívia Maria. Maria Clara.
Maria Isabel Ferreira. Presente. Caroline, Maria Caroline. Marlon, no caso já saiu, né? Milena. E Stephanie. Stephanie tá aqui. Pronto, é isso, tá? Pessoal, eu queria só fazer uma pergunta para vocês antes de a gente começar a aula, tá certo? Como é que tá a questão das atividades de vocês? Esses tempos, desde aquela última conversa que a gente teve, teve algum progresso, vocês acham? Tipo assim, ou nada mudou ou o negócio melhorou para vocês? Isso em todos os sentidos, não precisa citar casos específicos, mas no geral. Como assim, professor? Pronto, eu acho que é porque a Letícia não estava, não lembro, mas tem uma época que a gente conversou sobre as atividades, sobre atividades acumuladas e tudo mais. Eu estou perguntando se de lá para cá, foi uma conversa que a gente teve, se melhorou muita coisa, se ou continuou do mesmo jeito. Acho que melhorou. Pronto. Pronto. Eu queria só ter um parâmetro mesmo, mais ou menos como é que está sendo esse processo, tá? Pessoal, a gente vai para o livro, tá bom? A gente vai lá para a página 72, tá bom? Caso aqui a gente vai iniciar o capítulo, né? Capítulo 8, e aqui a gente tem um tema que eu acho não, tenho certeza que vocês já estudaram isso, tá? É um tema que geralmente vocês estudam um pouco em ciência, né? Geralmente no oitavo ano, é lá pelo meio do ano. Que no caso, capítulo 8, página 72, a gente tem logo esse título aqui, ó, logo de cara: Sexual Behavior. Pronto, esse vai ser o título, né, a temática do nosso capítulo. Olhando para esse título, pessoal, vocês conseguiram traduzir? Que primeiro é fácil, sexual é um cognato. Sexual quer dizer sexual. E behavior? Alguém tem ideia, alguma relação?